Hello. I'm thrilled to be celebrating a second holiday season in Brazil. O início de cada ano nos traz novas esperanças, uma nova chance de recomeçar. É um bom momento para pensar naquilo que podemos fazer melhor. É hora de pensar nos abraços que gostaríamos de dar, nos sorrisos que gostaríamos de distribuir e nos lugares que gostaríamos de ir. O que você deseja para os seus amigos e familiares nesse fim de ano? Você deseja mais alegria, mais amor, talvez um pouco mais de saúde? O que importa é desejar o melhor a quem você ama neste fim de ano. Eu, minha família e toda a missão diplomática dos Estados Unidos no Brasil desejamos a você tudo isso e muito mais. Boas festas and a Happy New Year!